popular e solidariedade social com respostas para a terceira idade. Portanto, que a família, a vossa lá seja de bom grado e obrigada por terem vindo. Thank you.
Só vos posso dizer, no fundo do coração, muito orgulhoso de este momento melhor, de terem incumbido de gerir este município de Dado para Deus. Temos, de facto, tido algumas iniciativas de alguns projetos que são marcados e são marcados para o futuro. Estão a lembrar do teatro, aquela teatro, a organização do teatro, e também este projeto de Força. É incrível ver a força que esta juventude tem para lidar com todas as contrariedades próprias da educação e da idade. Portanto, estou muito orgulhoso dele. É desta massa que nós somos feitos, nós somos filhos, netos, desta juventude. É um orgulho. Mas não podia ser daqui sem agradecer ao Padre Delfim por nos ter permitido estar aqui dentro desta casa. Mas tem, de facto, condições excepcionais para os eventos, portanto, agradeço por perceber perfeitamente o sentimento de algum conflito em meio a todos, mas a gente não está para nós, é importante para todos que, de facto, é um evento excepcional do nosso conselho. Dizemos que, de facto, tem sido um fim de semana muito lindo, da Feira da Saúde, ao alimentar, da nossa família, dos alunos, dos funcionários da Câmara, com os nossos projetos. Depois, à noite, tivemos uma aluna no Centro Cultural, com também uma imagem do Papa Miguel, com a Senhora Maria, a apresentação à Senhora Maria, e não podia ser melhor no fim de semana do Conselheiro, de facto, este talento todo. O que alegria que está nos rostos deles está de facto. Não vos vou tomar mais tempo, só estou muito orgulhoso do que vos vamos devolver. Estou muito orgulhoso desta relação. Muito obrigado. Mais uma vez, prometo que é outro. Desejamos uma excelente tarde a todos. Também muito obrigado por terem vindo e de estarem aqui a partilharem connosco este momento tão especial. Creio que não ficaria bem se não agradecesse a todos os, obviamente, os coralistas, o trabalho deles, antes de mais, e uma grande salva de palmas para eles. Este é um trabalho que não se faz polarizado a ninguém, e mesmo ao nível de economia, quero agradecer a todos os técnicos, todas as semanas que trabalharam connosco, aos motoristas, a toda a gente que direto ou indiretamente participou connosco, porque a nossa conversão foi muito importante. Portanto, da função, muito obrigado. Vamos terminar. Vamos terminar com o extra, vamos voltar a cantar o tema do Domingo, o Oliveirinho das Serras. Não sei antes dizer que este não é nenhuma foi um projeto musical, mas é um projeto que nos ajuda a descobrir as nossas emoções, as nossas vivências e respeitá-las através da música. Penso que isto ficou patente. A mim não me perdoou ver que eu estava de costas, não estava imensamente feliz, mas penso que poderiam ter a felicidade na cara dos nossos coralistas enquanto cantavam. Mais uma vez, muito obrigado e até uma próxima. Chegar a este trabalho que foi apresentado, sem a enorme justificação deste grande agradecimento público por aquilo que fizeram. Muito obrigado.